Olá, boa tarde. Você comprou um transmissor aí para rádio comunitária, tá? Rádio difusão aí FM. Segue aqui nossa solução aqui, ó, lançamento, tá? Nós vendemos bastante, mas agora a gente tá lançando um produto mais aprimorado aqui, tá? Que é uma antena dipolo que aumenta em muito a cobertura do seu transmissor aí, tá? Tem os detalhes da nossa antena aqui, ó. Ela vai com um produto zincado aqui, tá? Que compõe o produto, uma base de alumínio para aguentar o tempo mesmo, sem enferrujar o que você dá, tá, ó. Você pode fixar ela no mastro aqui ou diretamente na parede aqui, se desejar, tá? Uma antena dipolo, conector UHF. Você pode dimensionar o tamanho do cabo que você deseja e o tipo de conector, tá? Que nós vendemos com conector BNC, TNC, SMA, conector F, N. Então é a gosto do cliente, tá? Ela vai com comprimento médio aqui de 80 centímetros, tá? E cobre a faixa inteira de FM. Suporta até 200 watts, tá contínuo, tá bom, ó. E aqui a antena, a base aqui do plano terra da antena, tá? É isso aí, ó. Acompanha então o produto, a antena, o suporte aqui para você travar na torre ou no mastro, tá? Tá bom, aqui tá num calço de madeira aqui. Para você calçar aqui na fixar na torre, né, no mastro de TV ou diretamente na parede, os dois suportes, a braçadeira que vai na antena e o cabo aqui, até 5,5 metros ou ao seu desejo aí, sobre consulta, tá bom, gente? Produto de alta qualidade gerando empregos aqui no Brasil. Produto nacional, desenvolvido pela nossa engenharia aqui. Lançamento agora para uso comercial, tá? Nós vendemos algumas para testes com alguns clientes aí, importantes, né? E agora tá dado o aval que funcionou, sem nenhum problema, a gente está lançando comercialmente para uso em massa aí. Valeu, muito obrigado por ter assistido nosso vídeo aí. Espero que tenha gostado, tá? E é isso aí. Dá um zoom pra gente pegar outros produtos também que nós estamos lançando aqui. Até a próxima aí, valeu, muito obrigado aí. Tchau, tchau.